eu sempre tive medo. Sempre fugi com medo de olhar para o que tinha dentro de mim. Mas pela primeira vez na vida, eu estava tomando coragem. E coragem não significava não ter medo. Mas sim, ir, mesmo com medo. E pela primeira vez em muito tempo, sentia que algo podia mudar. Sim. Não, pode deixar que eu tô chegando aí. Só tô terminando os e-mails aqui. Filha, o que é isso? O quê? Tá diferente hoje. É que... é dia de mudar umas coisas. Que bom, minha filha, que bom. Sinal que você tá crescendo. Fico feliz. Atende a porta aqui pra mim, por favor. Eu tô terminando de mandar esses e-mails. Tá bom, tô indo. Oi. E aí, aconteceu alguma coisa com você ontem? Não, por quê? A minha irmã te falou alguma coisa? Ela falou que ia numa reunião. É, então. Que ela deu um soco numa das garotas de lá e levou uma surra. O quê? Você pode me levar lá? É, claro. Mas eu preciso te falar uma coisa. Você tá diferente. Diferente bom ou diferente ruim? Diferente ótimo. Obrigada. Vamos? I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. Que foi? As meninas da escola me chamaram de esquisita. E aí mandaram me afastar deles. E aí eu dei um soco na cara deles. Eu achei que era pra gente resolver a questão das marcas. Que marcas? Mãe, será que dá pra deixar a gente um pouquinho sozinhas? Porque eu sei que você gosta da Luara, mas... Que? Quem te disse isso? Isso não é verdade não, tá? Você tá ficando vermelhinho, agora vaza. Ô Lorena! O que foi? Deixa eu ver suas costas, vai. Não. Vai, deixa eu ver. Eu acho que sei como a gente pode resolver as marcas. E não é fugindo. Nem socando a cara das pessoas. Como então? A gente não pode apagar elas. Mas a gente pode mudar o significado. Você ainda tem lápis de cor, né? É claro, e tinta também. A gente vai precisar de tinta. E de muita tinta. Era impossível esquecer do passado, mas dava pra ressignificar ele. As marcas nunca iam sair, mas cada uma levava consigo uma história. E todo mundo tem um passado. Mas agora, fugir não era mais uma opção. Muito menos guardar aquilo e levar com rancor. As marcas não precisavam ser um peso. E não era vergonha levar elas. Elas faziam parte da gente. E é muito mais sobre olhar com carinho e perdoar. Assim, aquele passado antes cinza fica colorido. E de repente, a gente percebe que aquilo já não dói mais. Eu acho que elas nunca foram feias. Era só a forma que a gente chegava a elas. Você acha que agora elas vão mudar? Não sei. Mas eu sei que elas vão mudar. E a gente também vai mudar. Parece um arco-íris, né? Parece. Dizem que o arco-íris sempre vem depois de um dia chuvoso. Tomara. Essa não tá coberta.
E aí, como é que você tá? Tô bem, e você? Tô bem também. Matando a aula de novo? Não, inclusive eu já tô cheia de coisa pra fazer. Eu tenho prova de matemática, aniversário de uma amiga mais tarde. Bom, a minha irmã te chamou pra comer pizza lá em casa no final de semana. Topo. Bonita touca. Bonito vestido. Obrigada. Então, a gente se vê? A gente se vê. Será que esse liquidador está com defeito? Oi? Saiu no tudo improviso. Preciso mandar o técnico em algum lugar, tem que comprar outro. 3, 2, 1, ação! O negócio é quanto mais tempo no skate, mais tempo tem chance de cair, né? Nina. Deixa eu tirar esse aqui. Pronto, agora ele não cai, não. Ação! Bora andando pela rua. Olha só. Não dá. Calma. Skate sem treinamento. Vai. Ação! Tá, mano, foi mal. Relaxa. Meu Deus, vai ter a cena final que tem que dar certo a gente gravar hoje.